deveria ter esse tipo de aviso, né? Mas já que se faz necessário, bom pra todo mundo ver. Amores, olha no paraíso que eu estou. Olha lá em cima. São cultivos, a gente tá numa fazenda, fazendo ensaios de foto pro novo projeto da gente, que é o Bioma. Galera toda comendo aqui, Mirna Gomes, Sirininha, todo mundo dos PF, tá chegando com a nossa querida, veja só o arroz. Fome, beira de estrada.